isso? Não sei, anda. Anda, Xico. Xico. Ó, Xico, anda ao pai. Xico. Olha a Gafi. Anda. Anda, Xico. Xico, olha aqui o pai. Olha o pai, Xico, anda. Anda, Xico. Anda ao pai, Xico, anda. Que lindo. Ó, Zaiker. Zaiker. Zaiker é lindo. Não te dá voltas, pai. Olha a onda, filho. Sou surfista, pai.